Tem que estar escondido aqui em algum lugar. Talvez haja um rastro. Talvez em um destes armários. Nada. Mas com certeza tem espaço suficiente para se esconder. Sangue. Deve ter se machucado. Ai! Meu Satosini! Eu não sou da Trindade. Meu nome é Lara e a sua arma tá descarregada. Eu tô vendo o cilindro vazio. O cão da arma nunca funcionou mesmo. Você tá ferida. Só preciso sentar um pouco. Lara, não é? Eu sou a Nádia. Eu preciso de ajuda. O que posso fazer? Meu avô fugiu da vila no meio da noite. Acho que ele está indo para o Vale Sinistro, onde vive a bruxa Baba Yaga. Eu estava tentando alcançar ele quando os invasores me encontraram. Antes de eu nascer, a bruxa matou minha avó. O vovô sempre falou em vingança, mas eu nunca pensei que ele realmente fosse em frente com isso. Não temos muito tempo. Eu não estou em condições de ir sozinha. Tenho que encontrá-lo. Vou sair naquela direção e ver se consigo encontrar algum rastro. Ai, obrigada. O caminho para o vale é por uma caverna a leste daqui. O povo de Jacob foi forçado a trabalhar aqui.
Tem uma trilha aqui, bem desgastada. Lara, eu encontrei um rádio em um dos invasores que você matou. Está me ouvindo? Alto e claro. Eu posso monitorar as frequências dos invasores daqui enquanto faço meus curativos. Te aviso se ouvir alguma coisa relevante. O que mais pode me contar sobre o Vale Sinistro, Nadia? Meu povo fica longe daquele lugar. Eles têm ficado por séculos. Quando os soviéticos vieram pra cá, eles tentaram construir um posto avançado no vale. Mas eles enfureceram a Baba Yaga e ela enlouqueceu a todos. O vovô me contou sobre ela. Me disse que ela vive numa casa mágica que consegue caminhar com as pernas de um pássaro. Você acredita nisso tudo? Na casa com pernas de pássaro? Eu acredito no vovô. Ele estava no Gulag quando os soviéticos levaram minha avó para o vale para ajudá-los a estudar as ruínas. A bruxa matou ela e ele nunca mais se esqueceu. Mas uma bruxa? Vinda direto do folclore russo? Parece improvável. Só tome cuidado. Tem alguma coisa no vale. Nada de bom acontece naquele lugar. Merda. Firme. Lara, espera, eu tô captando uma transmissão. Você tem que ouvir isso. Vigia, responda! Nós precisamos de extração imediata! Porra, aquela tá andando. Como é possível, mas que porra!
Você ouviu isso? Era a bruxa! Tem alguma coisa definitivamente acontecendo lá. Seja lá o que for, eu vou descobrir a explicação. Não precisa entrar no templo antigo. É só descer o caminho de madeira pelo penhasco. Deve ter uma corda levando até ele. O caminho vai te levar direto pro vale. Que barulho é esse? Tem alguma coisa atrás daquela porta, com certeza. Sem este lugar, essa escultura divina de vento e rocha, nós estaríamos perdidos. A história do batedor que encontrou este lugar é conhecida por todos nós, mas a maioria de vocês não sabe o quão perto chegamos de morrer. Estávamos perdidos nas montanhas, sem comida, sem esperança. Começamos até a duvidar do profeta. Mas o batedor ouviu o som e compreendeu que era um chamado. Ele escalou os penhascos sozinho, guiado pela música. E de lá, viu a nossa salvação. Este não é só um santuário em homenagem a ele e sua bravura, mas a força de nossa fé. Isso era um tipo de santuário. Peregrinos vinham aqui para mostrar respeito. Meditações escritas. Um lugar de reflexão. Pronto. Pelo menos este contrapeso ainda funciona. Isso. Agora sim.
O que é essa lâmina? Consegui. Agora é só abrir a porta. Inacreditável. É uma formação natural. Esse descreve uma série de reflexões sobre força de vontade. O Vale Sinistro está perto. É só descer o caminho de madeira pelo penhasco. Uma veste cerimonial usada pelos padres durante a missa. Tem um pequeno acampamento aqui. Parece que o vovô chegou até aí, pelo menos. Você está quase no vale.
Nádia, eu acho que encontrei seu vale sinistro. Não sei se é a Baba Yaga, mas tem alguma coisa aqui. Tenha cuidado. Essa é a terra dela. Minha netinha Nádia. A essa altura você já sabe. Estou indo para o vale para matar Baba Yaga, a bruxa. Parti em busca de vingança por sua avó. Novos visitantes chegaram ao nosso vale, homens armados em helicópteros. Não sei o que eles querem, mas se quiser ir, sei que esta é a minha última chance. Para entender o porquê, você merece saber a verdade. Seu avô não é um homem sábio. Trabalhei duro e me tornei um homem bom por sua avó. Mas nem sempre foi assim. Eu vim do Ocidente, onde em qualquer vila vivem milhares de pessoas. Eu era um homem preguiçoso e, quando entrei para o partido, sonhava com uma vida fácil, uma mesa confortável na cidade grande. No entanto, me mandaram para cá, para o fim do mundo, para vigiar homens e mulheres, vê-los trabalhar, definhar e morrer, para tomar parte no castigo deles. Eu sabia que era maldade, mas não sabia como lutar, até encontrar ela. Contato inicial com o ancião nativo feito às 7 da manhã.
Inicialmente pensamos que ele estava participando de um ataque às instalações, mas ele se afastou seguindo por um cânion não mapeado. Recebemos autorização para seguir à distância e já encontramos ruínas e outros sinais promissores. Estamos tentando manter a calma, mas parece um grande achado. O bônus da descoberta já está na mão.